Glória a Deus, louvado seja o nome do nosso Senhor pela sua presença, pelo seu amor, pela sua fidelidade. Louvado e engrandecido seja o nome do nosso Deus, porque até aqui Ele tem sido conosco, tem nos ajudado, tem nos sustentado com a sua mão poderosa. Grandes coisas Ele ainda vai fazer nas nossas vidas, queridos. E olha só, já quero saudar você com a paz do Senhor Jesus, já profetizar sobre a tua vida, vitória, bênção. Você vai vencer, você vai ver o agir de Deus na sua vida, provisão do Senhor em todas as áreas da sua vida, os seus sonhos, os seus planos, os seus projetos serão bem-sucedidos em nome de Jesus. Tome posse dessa palavra, se inscreve aí no canal, já compartilha essa mensagem com fé em nome de Jesus, porque Deus está aqui para nos dar vitória, para falar, para trazer resposta ao nosso coração. E olha só o que diz a palavra de Deus, Lucas capítulo 7, versículo 13, que diz assim mesmo: e vendo-a, o Senhor moveu-se de íntima compaixão por ela e disse-lhe: não chores. Queridos, aqui a Bíblia está nos falando sobre a viúva de Naim, uma mulher que conhecia bem a dor de uma perda, sabe? Ela conhecia bem a dor de uma perda, porque ela já havia perdido o marido dela e agora ela havia perdido o filho, o único filho, e ainda jovem demais. Queridos, era um fardo pesado demais para essa mulher carregar, não é mesmo? Perdeu o marido, perdeu o filho. Imagine como é que estava o coração dessa mulher. Imagine como é que estava, como é que ela estava se sentindo. Ela tinha perdido tudo, marido, filho. Talvez ela não tivesse nem mais esperança, porque naquela época a mulher ela tinha algum valor quando ela tinha um filho. Imagine quando ela tinha perdido tudo. Você está entendendo? Mas Jesus chegou naquela cidade, viu as lágrimas daquela viúva, a consolou e transformou toda a história dela. Queridos, olha que lindo, Jesus entrou ali, consolou, viu as lágrimas, consolou e mudou a história dela. Para você entender, aquele cenário era um cenário de perda. Aquela cidade estava vivendo um cenário de perda. Jesus entrou ali e transformou um cenário de perda em um cenário de vitória. Aquele ali era um cenário de dor, de aflição, de angústia. E Jesus entrou ali e transformou esse cenário de angústia, de sofrimento, de dor em um cenário de alegria e de comemoração. Você está entendendo? Porque na aflição daquela viúva, na hora que ela estava indo sepultar o seu único filho, aflita, chorosa, Jesus entra naquela cidade. E quando Jesus entra no lugar, ele entra com milagre, ele entra com transformação, ele entra e alguma coisa muda, algo muda, nada fica como antes. E Jesus entrou naquela cidade e mudou a história daquela mulher quando ressuscitou o filho dela. Ressuscitou o filho dela. Então olha só, querido, Jesus ele entra no lugar para transformar, ele entra no lugar para libertar, para restaurar. Eu quero falar para você que Jesus está passando por aí, Jesus está passando aí onde você está, com cura, com libertação, com o milagre que você precisa, para transformar esse cenário de aflição em um cenário de alegria, para transformar esse cenário de derrota em um cenário de vitória. Jesus passa aí onde você está para transformar a tua história, para transformar o cenário da tua vida. Eu não sei o que você perdeu, eu não sei o que foi sepultado na tua história, na tua vida, no teu casamento, na tua família, nas tuas finanças. Eu não sei o que você já enterrou, mas Jesus está passando com um milagre para desenterrar os teus sonhos, para desenterrar os teus projetos, para desenterrar a união da tua família, o teu casamento, para desenterrar aquilo que o inimigo enterrou sobre você. Então, em nome de Jesus, recebe essa palavra, porque Jesus passa aí onde você está com milagres de transformação, de cura, de libertação, e nada mais será como antes. Nada mais, não vai ter dor, não vai ter lágrima, não vai ter, porque ele leva consolo, ele leva transformação, restauração, milagres para você. Recebe em nome de Jesus e ore comigo.
Senhor, meu Deus e meu Pai, é no nome do Senhor Jesus, meu Deus, que nós estamos aqui presentes, te buscando, te adorando, bendizendo o teu santo nome, tomando posse dessa palavra, meu Deus, que nos enche de alegria, que nos enche, meu Deus, da tua presença, do teu amor, Senhor. Nós cremos que assim como o Senhor mudou a vida desta viúva, assim como o Senhor transformou o cenário dela, um cenário de perda e um cenário de vitória, meu Deus, nós cremos que o nosso cenário será também transformado, porque quando o Senhor entra num lugar, nada fica como antes, a coisa acontece, o milagre acontece, tudo é transformado, restaurado, tudo é liberto, Senhor, e nós cremos que o Senhor está aqui mudando as coisas ao nosso redor, colocando ordem na nossa vida, colocando, meu Deus, tudo aquilo que estava fora do lugar no lugar de novo. Nós cremos que o Senhor está aqui, meu Deus, para desenterrar os sonhos que foram enterrados, para desenterrar, meu Deus, a união da família, do casamento, a saúde, meu Deus. Nós cremos que o Senhor está aqui para transformar todo o cenário da nossa vida em um cenário de vitória, de conquistas, meu Deus, de superação, um cenário de testemunhos, meu Deus, e nós cremos nesta palavra, nós tomamos posse e te agradecemos em nome de Jesus, que esta pessoa que aqui está orando, ela venha viver o sobrenatural, meu Deus, ela venha ver o agir, o teu agir na vida dela, restaurando, meu Deus, tudo aquilo que precisa ser restaurado em nome de Jesus. É o que te pedimos e te agradecemos, Senhor. Amém. E graças a Deus, queridos, nada mais fica como antes. Quando Jesus passa aí onde você está, a coisa acontece, o milagre acontece. Então te prepara para viver o sobrenatural do Senhor em nome de Jesus. Recebe essa palavra, se inscreve aí no canal, já compartilha aí essa mensagem, que você e toda a sua família venham ser abençoados em nome de Jesus. Fiquem com Deus.